47, elefante. 49,18, cachorro. 62,47, elefante novamente. 59,16, borboleta. 67,32, camelo. No sexto aí, 58,60, jacaré. E no sétimo, 0,67, do macaco. Na Luke, 49,27, carneiro. 82,13, borboleta. 11,26, carneiro de novo. 50,10, burro. 96,35, cobra. No sexto e no sétimo, burro e macaco. Tá? Os atrasados aí. Não tínhamos elefante. Para amanhã, pavão, cabra, leão e urso. Na LK, carneiro estava atrasado. Vou atualizar aqui, mas amanhã a gente vai fazer aí toda a atualização aqui, né? Então, o 7 estava aqui atrasado. Vou fazer a cruz do dia aqui, que é o interessante. Então, amanhã é dia 24, né? Amanhã da Águia na 407. Já até sei essa conta. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Então, a cruz do dia de amanhã, 4, 7, 3, 0. Tá ok? 4, 7, 3, 0 é a cruz do dia de amanhã. Obrigado a todos. Um bom domingo, tá? Bons sonhos aí. Aproveitem bastante. Encerro minhas atividades aqui. Até amanhã, gente. Fui!